Eu acho, e que aliás eu até falo no meu livro o seguinte, que as mulheres, elas dão sexo para conseguir amor, e os homens dão amor para conseguir sexo. Parte dessa diferença das naturezas, Zita. A mulher, não é que ela não gosta de sexo, ela não vai fazer sexo. Não é a mesma intensidade, inclusive hormonal. Não adianta, a testosterona, os caras vivem doidos, eles pensam em sexo 23 horas e 57 minutos por dia. Quantas vezes no dia você pensa no problema socioeconômico e político do país? E quantas vezes você pensa em sexo? Homem. A mulher também pensa. Quantas? A mulher pensa, mas... Tuita aí, homens. Tuita aí pra mim, por favor. Quantas horas você, homem, fala a verdade? É, não fala bobagem não. Aqui que eu já você falo da mentira. Você não vende mentira, não. Eu quero saber quantas horas você, homem, pensa em sexo por dia. E você, mulher, quantas horas você? Não é tudo perguntando se tá pensando que o namorado tá traindo. Não é isso que a mulher pensa na relação. Tu vamos pensar em sexo. Sexo. Você sabe que essa, é, de fato, é a grande diferença do homem e da mulher na questão da quantidade, vai, do desejo. Porque a mulher quase não pensa em sexo. 10 minutos. Né? Então, uma das coisas que a gente orienta em terapia sexual é de que a mulher comece a exercitar isso. Pensar em sexo pra mais, ter. Ler livros eróticos, contos eróticos. Exato. Porque é pra estimular mesmo a libido. Eu acho que a criação da mulher foi diferente. É de criação. Ela foi criada porque a nossa cultura é assim, o homem é o caçador e a mulher é a caça. O homem caça e a mulher é legal é dizer não, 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 até que a gente insiste e ela diga assim. Mas às vezes faz um charme, né? Claro, mas faz parte. Eu acho, eu vou falar uma coisa agora que pode ser que seja meio complicada de vocês entenderem em casa, mas eu acho que, por exemplo, a prostituta sai muito mais cara do que uma mulher. Uma mulher, você papear uma mulher. Porque na prostituta você chega, quanto que é? 100, 150 serviço completo? Ela não vai pegar seu telefone, vai ligar pra sua casa. Aí a mulher você não leva vai pra te almoçar. Falar, por que você não ligou? A mulher você leva pra almoçar, jantar, gasta gasolina, estacionamento, né? Quando que você vai pra via. Quando você vai pra via de fato, é um olha horror. A verdade. Mas aí depende do que você quer também de relação. É isso né? Que eu tô dizendo. Se você quer uma relação de sexo, uma relação fortuita, um amor passageiro, você faz um amor. Mas sabe o que é, meu amor? É que o homem, quando quer uma relação de sexo, ele fala pra mulher que ele quer uma relação de amor. Ele fala pra ela mas que tá pensando que ela... Ele mente, eu falo pros meus amigos. Mas, por que que vocês claro mentiram? Que nós mentimos. E por que que nós levamos a mulher pro motel? A gente diz que ama, que adora. Então, por que vocês não falam? Nada disso, era só... A mulher... Mulher, vem cá. Por favor, entenda a cabeça masculina. O que você está querendo dizer assim, até com que a morte isso? Nos separe. Entenda a cabeça masculina, então traduza. O que você está querendo dizer? Entenda a cabeça. A gente ela não vai querer mais homem. Ah, você vai virar. Ela vai desistir. Ela vai parar. O problema, eu acho, é o seguinte, a mulher, quando ela resolve ser a deusa do sexo, sabe ela por quê? Porque ela acha que quer prender o cara, primeiro, depois ela acha que o cara que tá perdendo o cara, aí ela fica bolando aquelas noites, aquelas coisas ridículas que eu falo no meu livro, fica mais ridículo do que se fizesse o trivial, porque ela não sabe fazer e o cara ainda é capaz de rir da cara dela. A mulher, ela é rival de si mesma. Porque ela se arruma pra outra. Se você tem uma amiga, você mas não pode ter uma amiga. Mesmo que acho que tudo rola no psicológico. Que nas, você duas, que fala de... nas duas cenas, se na hora que ele fala que ela é gorda, entra um homem melhor que ele, ele vai ficar lá. Entendeu? Ah, então vou ficar, porque olha o cara que ela... Porque a competição. É. Exatamente. E na outra cena, talvez se a irmã descobre, ou vai virar... Um fetiche. Primeiro, ela vai querer competir com a irmã, porque a mulher vive. Ou vai virar seu aceito, vai ser as três. Aí não vai querer porque tem a coisa do fetiche de ser proibido. Eu nunca, o homem não compete com o homem. O homem, ele é amigo fiel do outro. Verdade. Agora, a mulher não. A mulher, ela já se arruma pra ir pra uma festa achando como é que as outras vão se vestir. Ah, o homem então, também. Uma competição dela mesmo. O homem também, que eu trabalho com moda e eles. Nem todos, né? Há exceções, claro. Mulheres, não. Mas em geral. Também não são não, todas as mulheres. Hoje em dia, a sociedade pra mulher tá um pouco mais complicado, porque a mulher, além dela ter que ser mulher, dela ter que provar um monte de coisa que tem a sua graça, tem a sua dignidade, ainda tem que ser uma boa profissional, ainda tem que se comportar bem na sociedade, tem que conquistar um espaço. Mas acho, né? Que não, mas o que ele estava falando sobre isso. A sociedade. Quem? Da mulher. Eu acho que a mulher tem uma, como ela falou, a mulher tem uma responsabilidade maior do porque, que é, do hoje que em dia homem. As mulheres acho não que tem é só com a questão da maternidade, porque do resto é igual o homem. Mas ele hoje tem em que dia... ser sucesso, a ele tem que ser um bom marido, um bom parceiro. A mulher, no longo do tempo, ela vem buscando a maturidade e a igualdade com o homem. Ela quer trabalhar, ela quer arcar com... Então, seja igual o homem, você paga pensão.
educação. Você quer ver uma coisa? A coisa da pedofilia. Você só ouve coisa da nossa criação, cultura nossa. Você só vê pedofilia de meninas sendo atacadas, pessoas indefesas. Meninas, quando meninas. É um menino de 12 anos que tá saindo com a vizinha de 30, o pai vai achar que é um orgulho, não fala nada, pô, vou falar. Meu filho é macho. Meu filho é macho. Então a cultura vem daí. Prenda suas capas realmente. Porque meus bordes estão soltos. Não é isso desde o início que eu ouço? É verdade. Chegaram as respostas. Peraí. Quantas horas homens e mulheres pensam em sexo? Falar é o ad, sei lá, o adex, sei lá. Esse aqui eu gostei. Ele falou o seguinte. Aqui no meu programa, né? No arroba programa Márcia. Ele falou, quantas horas pensa em sexo? 25. Amei. Adoro. Você vê uma coisa. E peraí, peraí, mulher. Peraí, André. Um tal de Bruno, Bruno, sei lá, Bruno com W, sei lá o quê, ele falou 4 horas. Só? Acho que não, né? Ah, ele é assexuado, então. É, só 4 horas. O outro aqui, o Luazinho falou que faz hora extra, pensando. Fala, André. Essa nossa cultura é uma cultura muito machista, a cultura brasileira, né? Desde o início você vem ouvindo, olha, pena suas cabritas que meus bordes estão soltos, então não tem nenhuma responsabilidade. Então, mas tem que ter cuidado também com esses conceitos de que o homem é que ataca, que é o garanhão, que é isso, que é aquilo, porque também isso é um peso muito grande, né? Porque nem todos são assim, aqueles homens que não são, acabam falando, nossa, que peso, então eu tenho que... Na realidade, o homem não, é eu acho que ele exagerou na palavra garanhão, mas eu acho que ele quis dizer a iniciativa. Isso, homem, né? Até porque... Mas tem uma cobrança muito grande também em cima do homem. Porque parece assim que a mulher é vítima. Eu, né? Acho que já vítima não. A mulher, ela trai. O homem é cobrado. A mulher também cai. Eu acho que o homem é cobrado o tempo todo, porque eu é o seguinte. Eu acho que a culpa é... Mas também tem homem que adora sair de vítima ou que é sair de dois. Claro. Por exemplo, ela que manda da moça. Acho que tá tudo muito relativo. Não, o que eu acho massa, sabe o que é? É quando, às vezes, eu já conversei com casais aqui no programa, onde o homem traía, e eu falava assim, por que você fez isso? Márcia, mas a mulher deu em cima de mim, o que eu ia fazer? Eu tava ali sem fazer nada. Mas na verdade, o homem tem essa coisa toda de garanhão, a mulher tem muito mais privilégio e sabedoria do que o homem. Você vê uma coisa, a mulher é mulher sempre, até mortinha no caixão, você vê. O homem, na hora de mandar ver ali na hora do sexo, se ele tiver impotente, acabou. Você tá acabado, acabou. A mulher é mulher a vida sempre. Mas a mulher vira toda lidando com a celulite, com a barriga, com o negócio que cai. Mas eu acho que o homem que é homem também não liga pra celulite, não liga pra estria. O homem que é o macho brasileiro, o protótipo do macho brasileiro, não quer saber se a mulher tem estria, se tem celulite, se tem flacidez, ele quer estar no ato com a mulher ali. É. A celulite e flacidez, deixa pra lá, a luminosidade do quarto resolve a história. Deixa pra amor, lá. Paga a luz, tá? Entendeu? Esse negócio de luz, quer show de luz? Não. Fala que você tem fotofobia. Fala, nossa, hoje eu fui no oftalmologista, ele falou que eu tô com fotofobia. Baixa essa luz. O homem, coitado. O homem nesse jogo do amor, o homem acaba perdendo a maioria. Você veja bem, no ato do orgasmo, a mulher pode simular um orgasmo. Mariana, boa tarde. Boa tarde. Márcia, o desejo sexual, ele tem muito mais a ver com fantasia do que com realidade. É por isso que no começo, a relação afetiva, né, num casal...